Natel, e hoje a gente fez um vídeo de um ventilador que fica aqui em cima. Sério? É, ele tá... Que, você fez um vídeo do ventilador? Que tipo de ventilador? O ventilador de teto Britânia. Ah, é. Galera, se você chegou no nosso vídeo, não deixe de avaliar, galera. Deixar aquele like, porva, né, Pietro? É, deixar aquele like, porva. Isso, também. Vá lá, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho da notificação para receber nossos vídeos que são postados. De segunda a sábado, às 9 horas da manhã. Às 9 horas da manhã nós postamos um vídeo bem topzera, galera. É. Beleza? Não deixe de deixar um comentário pra nós. Vai lá e deixa um comentário. E também segue a gente lá no Instagram, que a gente tá postando sempre lá um vídeo, uma foto topzera pra vocês. Beleza? É. Bora pro vídeo, Pietro? Bora. Não tem nada pra fazer. Tive uma ideia. Vou brincar com o ventilador de teto. Você... Ô pai! O que, que é, cara? Esse ventilador é tão sem graça. Por que, cara, que é sem graça? É um ventilador de teto, normal. Por que ele é todo branco? Não tem graça ser branco. Ué, a vida tem que ser branco. Não é branco? Não. A vida tem que ser como? Tem que ser colorido. Colorido? Aham. Uhum. Ah, da onde tu tirou essa ideia? O mundo lá fora é colorido. Ah, é verdade. No mundo lá fora é colorido. Tem várias cores, né? É, mas aqui dentro, por esse ventilador, é sem graça. E daí, o que você quer fazer? Pai, eu tive uma ideia. Que tal a gente pegar uns papéis e colar nele? Colar papel no ventilador? Você quer colorir o ventilador? É. Você viu o relâmpago lá fora, Pedro? Caraca! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying. Ah, pai, ficou assim, mas sem graça ainda. Tiramos a pá, as pás, né, Pietro? Aí, ó. Olha como é que ficou, moça. Agora nós temos que pintar. É, colorir elas, né, filho? Olha como é que ficou o ventilador de teto. Ficou feio, né? Ficou feio, Pedro. Vamos ligar pra ver o que, que acontece? Ligar ele? Uhum, ligar ele sem S. Ah, é. Eita. Olha lá. Aí, Pedro, ó. Girando sem paz. Liga a luz dele pra mim. Ó, espera. Aí tá difícil. Aí, isso aí, galera, ó. É um ventilador sem as paz. Exato, exato. Não tem paz nenhuma. Nós tiramos, tá aqui, né, Pietro? Agora é só lavar ela. Pai, tava cheio de pó, cara. Sabia? Tava um pó danado. Eu já por vi. Baixo não vê, só por cima. Por cima a gente vê que tá sujo. Olha aqui, aí, ó. Oh. Vamos lavar ela. Gente, esse aqui é um ventilador Britânia. É um Britânia. É de teto, né? Com controle. É bom, não é muito silencioso, mas é ótimo o ventilador. A única coisa que eu não gostei, galera. Ele é muito frágil, eu acho. Sabe? Assim, muito frágilzinho. É facinho. Parece que ele abre muito fácil. Se cair no chão, ele já abre aqui, ó. Entendeu? É muito frágil, eu achei o controle. Achei muito ruinzinho. E ele só funciona através do controle. Não tem nenhuma outro interruptor aí. Tá desligando. Tá desligando aqui, galera, ó. E ele tá com... A luz também só desliga através da... do controle, ó. É um Britânia aqui, galera, ó. Ó. É um Britânia. Britânia. Ventilador de teto Cancun. Cancun, galera. Cancun. É isso aí. Que é isso? Chapéu agora? Tá fazendo um chapéu de cores? É? De cada
chapéu. De cada cor, um chapéu. Chocotoco. É, dá pra ver mesmo. Chocotoco. Diz que é autocolante, você solta assim. Ó. Aqui, ó. Legal. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa daí? Vamos ver. Essa aqui. Essa mesmo. Nossa, que legal! Gostei! Esse daí é alto. Fica mais fácil pôr assim, ó. Daqui, ó. Ó, mais fácil. Acho que pôr assim. Essa aqui, ó. Essa aqui. Mais fácil pôr assim, Pedro. Ó, mais fácil pôr assim, Pedro, ó. É mais fácil? Eu acho que é. Vamos ver aqui se vai. Vamos ver. Eu não tenho muito tamanho, não, Pedro. Tô levando um couro. Tô levando um couro da paradinha, Pedro. Ó. É que a gente não é... A gente ainda... A gente não precisa passar cola. Isso daí é pra colar, né? É autocolante. É, para... é, de... é parecendo adesivo, né? É um adesivo. É um adesivo. É um adesivo, Pedro. É só... Esse daí ele gruda e não solta mais? É um adesivo que gruda e não solta mais. Nunca mais? Nunca mais. Nunca mais, Pietro, nunca mais. Olha, gente, eu tô ficando legal. Agora, em vez dele ser sem graça, agora vai ser legal. É, aí, ó. Não é mais sem graça, agora ele vai ficar muito topzera. Daí vai ser aquelas cores ali, ó. Aquelas cores. Daí vai ser o amarelo, daí o verde. Ficou torto aqui, Pedro. Ó, Pedro, agora tirar as sobras. Tirar as sobras? É, sobras, sobras, as sobras. As sobras da... É. As sobras, aqui, ó. As sobras do papel que não vai usar? É que você não tem como colar, cortar o mesmo tamanho certinho, você corta sobrando. É, daí pode cortar... Você só passa um estiletezinho aqui, ó. É, você pode cortar de qualquer tamanho. É, que daí não, é só... não pode ser muito grande, né, cara? Senão tá em prejuízo. É, só pode você ser desse tamanho. Tirando aqui a sobrazinha, ó. É, você corta a sobrazinha. Nossa. E aí, cara, ficou legal, pronto? Olha as cores. As cores? Amarelo. Só o vermelho que entrou no meio aí, né, pra atrapalhar. Mas tinha que ser azul, sabia? Pra ser a cor da bandeira brasileira. Verde, amarelo e azul. Ficou vermelho, entrou no meio só pra atrapalhar aí, Pedro. Então tá na cor da Itália. Cor da Itália. Itália é verde, vermelho e a outra cor eu não lembro. É o amarelo. É amarelo? Uhum. Ah, Rosa. A gente fez da cor da Itália. Sai. E aí, Pedro, ó, ficou colorida a hélice. Aí, ó, cara, ligou essa luz aí, ficou forte pra caramba essa luz. Agora aparece as pás, Pedro, ó. Vamos ligar? Vamos ver se ficou legal? Vamos lá. Liga aí. Ligou, ligou! Isso! Oi! Ah, show de bola, Polaco, show de bola! Ficou top, Pedro! Ah, lá. Ficou bonito, colorido, hein? Ficou colorido, deixa eu ver. Olha lá, pai! Ficou show de bola, né? Ficou show! É. Ventilador, eu gostei, pai. É. Eu acho que é um dos mais raros agora que eu tenho. Sério? Desliga a luz dele pra nós ver. Confira. Consegue desligar? Consigo. Então vai. Deixa. Aí. Agora não apareceu mais nada, Pedro. Vou ligar de novo. Desliga, não, desliga ele. Só pra mostrar pra galerinha como ficou. Ó. Agora vai parar, galera, ó. Vai parar. Quero ver como ficou a cor. Já dá aparecendo um pouquinho. Olha lá, aparecendo as cores, né, Pedro? Parece que o verde é azul, né? O preto, né? Parece que o preto é azul, verde e amarelo, né? E o vermelho é branco, não parece, Pedro? Quê? Não parece que o verde é azul, o amarelo é azul. Aliás, o amarelo é verde. E o vermelho é branco, não parece? O vermelho é branco? É. É, até parece. Pô, show de bola, hein, Polacão? Na câmera parece que o... verde, ele é preto, né? Ah, é, porque tá escuro, né? Fizemos a noite. Liga a luz aí, Pedro, pra nós ver. A luz dá muito forte o reflexo. Aí, ó. Ó, agora... Ó, show de bola. Olha lá, viu, pessoal? Não é preto, é verde. Show de bola, Pedro. Liga ele, Pedro, liga ele.
tapete, eu apertar o botão aqui bem forte. Tá sofrido aí, é? Yeah. Aí. Galera, esse ventilador, ele tem a função reversa. Você sabe disso, né, Pedro? É, gente, eu vou mostrar aqui pra galera. Espera um pouquinho, ele não vai voltar já, ele tem que esperar um pouquinho. Espera ele ligar um pouquinho. Espera a embalada, você desliga, faz o reverso. Pode ir? Isso. Agora? Coloca a função reversa pra nós ir. Já. Aí, galera, agora ele vai parar e vai voltar ao contrário, né? É, agora não vai fazer vento. Ele vai puxar o calor, né, Pedro? É, ele vai puxar. É, show de bola, né? É, a gente poderia usar esse ventilador pra matar mosquito. Matar mosquito? É, porque daí se o mosquito parar embaixo dele, ele vai ser sugado. Ah, é? Tem esse detalhe? É. Não sabia. Ó, gente, não é como parar, agora ele vai travar, quer ver, ó? Vai travar aí, ó. Vai travar? Ó, para muito agora, rápido. Agora vai voltar. Lá, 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 lá. Ele tá voltando ao reverso, Pietra, aí, ó. É, tá voltando. Voltando a reverso. Ela tá com aí, galera, ó. Essa parte não faz tanto barulho, Pietra. Aqui é bem silencioso nesse reverso, ó. Esse ventilador, ele é silencioso. É, mas quando ele empurra o vento pra baixo, ele faz bastante barulho. Agora não, agora é bem silencioso, ó. Oh. Legal, né, Pietro? Legal. Oi, Pietro, o que você achou do ventilador? Gostei. Gostou da cor? Gente, olha como é que ele... deixa eu ligar aqui ele. Pietro, eu vou vazar, cara. Vamos tô embora? Tô indo embora. Ficou topzera o ventilador, né? É, ficou top. Colorido. É, o ventilador de teto colorido. É isso aí, fui, Pietro. Fui, até o próximo vídeo. Falou, tchau. Galerinha.